Oi pessoal, eu sou a Anne e hoje eu vim contar pra vocês um dia que eu chorei na escola, fiz um escândalo tremendo. Cara, nesse dia eu chorei que eu tinha levado nota baixa na prova de química e foi muito engraçada essa história, meu Deus do céu. Primeiramente, né, quando eu recebi a prova e vi aquela nota, eu... Não pode ser isso, não pode, manda eu reclamar com o professor. E o professor, não, é... Depois a gente se assenta, sei o quê. Aí ele fez o quê? O professor estava tirando nota baixa na prova. Ele estava dando um trabalho para ele fazer. E eu queria que ele me passasse trabalho para me fazer e ganhar nota boa. Ele não me passou. Ele disse que não ia passar. Mano, eu saí correndo da sala e fui chorar no banheiro. Eu entrei no banheiro, chorei. Aí, tinha uma minha dentro do banheiro e viram entrando chorando, né? Aí elas foram pegar água pra mim, me deram água. Aí depois a minha colega foi lá comigo. E eu não queria abrir a porta do banheiro, eu não queria sair lá de dentro. E chorando. E eu chorando. E todo mundo ia lá comigo. Foi até a tia que limpa a sala, foi lá comigo. E eu chorando. Tudo eu chorando. Quando eu saí, eu resolvi sair dentro desse banheiro. Foi pra me pedir pra mim ir pra casa, eu fui procurar a diretora. Aí no meio do caminho eu encontrei minha colega. Aí eu não dei nem bola pra ela, que tava toda cagada, toda chorando. Aí eu fui direto pra sala da diretora. Mãe chegando lá, a diretora quer saber o que tinha acontecido comigo. Aí eu não queria contar pra diretora que eu tava chegando por causa da prova. Aí eu disse o quê? Que eu recebi uma ligação e que eu queria ligar pro meu pai e me buscar na escola. A diretora disse, não, mas quem te ligou? Eu disse, mãe, liga pro papai. Chama o papai, eu quero ir embora. Cara, deu maior confusão lá dentro da sala dela, que ela queria saber quem tinha me ligado. E ninguém tinha me ligado, foi por causa da prova lá. E eu não queria falar pra ela que tinha sido por causa da prova. Mas aí, ela mandou ir pegar minha bolsa dentro da sala, que eu não queria ir pegar minha bolsa. Ela mandou o pedagogo ir pegar minha bolsa dentro da sala. Aí o professor foi e falou pra ele o que tinha acontecido. Aí o meu pai chegou, meu Deus do céu. Quando eu penso que ele só ia lá me pegar, não. Não, cara, não. A diretora manda ele entrar, meu Deus do céu. Aí eu tenho que ligar pra ele mandando ele entrar dentro da escola pra me pegar. Tá, tudo bem? Liguei, chamei ele. Aí ela falou tudo que tinha acontecido, né? Do meu choro no banheiro, do meu escândalo, da prova, que eu tinha falado que eu tinha recebido ligação, não recebi ligação nenhuma. Mano, quando nada podia piorar, ela disse, espera eu pegar o boletim dela. Meu Deus do céu. Aí foi aquela conversação dos dois, eu lá, mano, se tivesse um buraco dentro daquela sala, eu me enfiava no buraco. Achei de eu fugir de lá, eu fugia. Tanta vergonha que eu já tava, meu Deus do céu. Aí, tá, passou um ponto. Voltaram com meu boletim. Aí viram que minha relação tava até boa, né? Até boa. Não, mentira, tava boa assim. Aí a gente foi embora. Chegamos no carro, porque... Quando o papai ia, né, me pegar, ele ia pegar os meus primos e minha irmã, que estudava na escola em cima, eu estudava na rua de baixo. Aí ele ia pegar o pessoal lá e descia pra me pegar. Tá, tudo normal, né? Por enquanto, normal, que eu já tinha feito um escândalo na escola, todo mundo já tinha sabido o que tinha acontecido. Aí, pra não piorar. Cara, a gente saiu na hora da merenda. Todo mundo... E eu saindo daquela escola. Mano, pior não é isso. Pior que o crush. Pior saindo, meu Deus. Aí eu chego em casa, o crush pergunta o que era que tinha acontecido. Por que eu tinha ido embora cedo? Meu Deus do céu. Não podia acontecer mais nada. Ele tinha que me ver, cara. Aí eu tive que explicar pra ele. Pra ele não ia mentir, né? Já tinha dado merda. Eu falei a verdade. No outro dia, quando eu entrei no carro, minha irmã e meus primos, um olhava pra cara do outro, né? Porque todo mundo queria saber o que tinha acontecido, porque
o papai não tinha comentado nada em casa e nem dentro do carro. Ele não tinha falado pra mamãe, ou eu acho que ele falou pra mãe, não sei se ele falou pra mãe. Ele não comentou nada dentro do carro e nem lá em casa. Aí, no dia seguinte, cara, todo mundo dentro do carro parou, um olhou pro cara do outro e depois todo mundo me olhou, né? Disse, vai merda. Aí o meu primo foi o único que teve coragem de me perguntar que diabo era que tinha acontecido, que a gente pensava que eu tinha descido o pau na menina e por isso que o papai foi lá me buscar. Mas não cheguei nunca a bater ninguém na escola, não. Já quiseram me bater, mas normal. Normal não, anormal. Ai, mas meu Deus, naquele dia foi tanta vergonha que eu passei, mas tanta vergonha, gente, por isso não minto. Se acontecer alguma coisa com vocês assim, fala a verdade, pelo amor de Deus, não mente não, que vai dar merda. Ah, tô te aconselhando aqui, que aconteceu comigo, que dessa merda. E deu mó cagada lá, mas ficou tudo bem. Depois eu pedi desculpa pro professor pelos escândalos que eu tinha feito dentro da sala, né? Porque não foi só sair dentro da sala, eu fiz um escandalozinho lá dentro, né? Mas tudo bem, ele me perdoou e disse que era normal isso acontecer, que isso já aconteceu com ele na faculdade. Que um professor dele deu nota zero pra ele numa prova da faculdade. Ele disse que dava aula pros amigos dele da faculdade. Eu disse, meu Deus, se tivesse acontecido comigo isso na faculdade, acho que eu tinha morrido lá mesmo, durinha no chão. Então, é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, dê um like. Se inscreva no canal. Compartilhe esse vídeo. Que mais pessoas ficam sabendo esse meu escândalozinho, né? Coisinha besta, assim. Contei pra vocês por contar mesmo. Então, se inscreva nas minhas redes sociais, se inscreva, me siga, não sei, já tô perdida. Um big beijo e até o próximo vídeo.